A paz do Senhor a todos. Meus queridos, em Daniel capítulo 3, versículos do 16 ao 18, diz o seguinte: Responderam Sadraque, Mesaque e Abednego, e disseram ao rei Nabucodonosor: Não necessitamos de te responder sobre este negócio. Eis que o nosso Deus, a quem nós servimos, é que nos pode livrar. Ele nos livrará da fornalha de fogo ardente e da tua mão, ó rei. E, se não, fique sabendo, ó rei, que não serviremos a teus deuses nem adoraremos a estátua de ouro que levantaste. Isso está em Daniel, capítulo 3, versículo 16 ao 18. Isso se chama perseverança, fé, diante das provações. Já imaginaram, gente, tamanho temor em sermos queimados vivos? Há passagens na Bíblia Sagrada que muitas das vezes não prestamos tamanha atenção nas aflições dos irmãos da época. E aí nos perguntamos, nós que somos temente a Deus, nessa hora vocês negariam a fé? É por isso que a fé não depende de nós. É dom de Deus, é Ele que nos fortalece. Não tem como a gente, mediante as provações, seguir o nosso Deus. Pois como Cristo mesmo falou, como está escrito, não há um justo, nenhum sequer. Não há ninguém que entenda, não há ninguém que busque a Deus. Isso está em Romanos, capítulo 3, versículos 10 ao 11. Então, meus queridos, quando estiverem na fornalha, creiam que o quarto homem que esteve junto com Sadraque, Mesaque e Abednego também esteja com vocês. Fique com Deus.